E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Returns. E vamos à fase 3 do Mundo 6, Wait Way. Bora de casa. Wait Way. Então vamos continuar aqui no penhasco, Cliff. O cemitério dos Yoshis. Bora. Aqui, primeira peça de 5 da fase. Boa. Assopra as plantas. Beleza, mano. Tamo aí, Didi. Bom, aqui é uma balança, né? Balança. Agora aquele Yoshi, o sal ali, está segurando a plataforma. Temos que acertá-lo. Voltar, garoto. E agora sim ela vai subir. Isso é muito bom, cara, nesses jogos de plataforma. Que antigamente... Ah, esse aqui vai cair. Antigamente não existia isso, né, cara? Se um inimigo tá do outro lado da plataforma e tal, não interferia no jogo, assim, na física, né? E isso foi muito, muito bem colocado aqui em The Car Returns. Filha da mãe. Beleza. Tranquilo. A física desse game, a ambientação é muito legal. Tudo é muito bom nesse game. O título já é bom, né? Então aqui tem a segunda peça. Vamos subir. Vai, garoto. Vai, menino. Vai, de cá. Beleza, bate aí. Pega a moeda, 368 moedas. Já dá pra comprar um carro. Aqui a letra O, pegamos a letra G. É K ali embaixo, né? Vocês viram? Se não viram, volte o vídeo aí, porque eu esqueci de falar. E lembrando a todos vocês, que eu também tinha esquecido de falar, eu não estou jogando no Nintendo Wii, estou jogando no emulador. Então os bugs de áudio vocês, por favor, desconsiderem. Se você está chegando agora nesse Let's Play, assista também as outras partes e bora aqui em Wake to Way. Sai, Tico Volante. Tico Volante também. Bom, aqui caiu, aqui em cima, peguem o bônus. Trunks. Vamos decar. Vai, garoto! Vai, menino! Eu errei! Noob do caramba. Tem que voltar aqui, cara. Nossa, que nubeira, cara. Eu morro, vou morrer, cara. Vou morrer porque daí eu volto no checkpoint do porquito e pego uma moedinha, né? Pra ficar com 370. Aí podemos pegar a letra O. A letra K está salva, né? Mano! Ai, a letra O, K estava salva porque a gente salvou, né? No checkpoint. Já tínhamos pego ela. Vai lá, garoto. Cara, sinceramente, mano, sem Didi o bagulho fica tenso. Agora sim, vamos pegar certo esse bônus. DK. Isso, garoto. Espera passar, mano. Não tenha pressa. Opa, lag. Agora sim. Surya. Beleza! Essa é a nossa terceira peça. Estamos bem. Grudei! Tranquilo. Desceu. Sobe mais um pouco. Outro checkpoint. Porkovski. E vamos aí. Aqui só tem bananas, eu acredito eu. Só sejam bananas mesmo. Mas é bom pegar tudo, né? Pra fazer uma vida. Moeda. E olha o Didi ali. Sai daqui, o Yoshi, o sal. Beleza, Didi. Bota aí. Pra vir o barril. E vamos ao fundo. Eu gosto muito dessas partes do game.
Você vai para o fundo da tela, né? Corta a peça aí. Ah, cara. Oh, filho. Aqui é um pequeno labirinto de plataformas. Faça uma sequência correta para pegar a letra N. E agora também. Tô achando que tem alguma coisa ali, cara. Não sei por que eu tô achando isso. Relaxa aí, mano. Vai lá, Decazito. Eu acho que eu tô indo ali à toa, né? Vou acabar fazendo isso à toa. Mas custa passar o tempo brincando aqui, né? Brincando de gangorra. É, vim à toa. Legal. Vamos voltar. Ah, tá. Agora lembrei. É pra alcançar o fiá da mãe ali do barril. Que droga, cara. Eu sabia que tinha alguma coisa, mas eu não lembrava o que, cara. Servia aquela plataforma, tá subindo ali. Então é isso. Vou pegar você, barrilzinho, troll. Beleza, vamos soprar aqui. Sopra aí, eu quero moeda, quero moeda. Isso é muito bom. Desce no rasante, vai, garoto. Sai daí, Tiki. Bateu aqui, outra moeda. Tá rico mesmo, hein, garoto. Suba mais um pouco, mais um pouquinho. Opa! Outro checkpoint. Mais moedas. E mais uma bananinha aqui. Aqui a pedra está segurando a plataforma. Agora sim podemos acioná-la tranquilamente. Consegui. Rolou. Bateu. Saiu aí. Moedinha, não era isso pra sair. Aqui, ó, galera, é muito legal isso aqui. Foi, bateu, chumbitou. Nós, né, filho? Muito bem bolado isso aqui. Quase que eu caí. Quase que eu caí. Muito bem bolado aquilo ali, cara. Vai, garoto. Beleza. Falta uma peça, se não me engano. Falta uma letra também, cara. Falta letra? Falta letra G aí. Olha aí. Ah, a letra G está aqui. Deixa descer um pouco. E agora vamos por cima. Por que por cima? Pra gente pegar também a última peça. Aqui você pega a última peça. Quinta peça, tudo feito, tudo completo. Vamos sair daqui. Com Kong! Kong não, né, DK? Palavra Kong completa! Moranguete. Feito. É nóis. É nóis. Menininho, fadonho. Vamos voltar ao mapa do penhasco Cliff. Já tá dando uns bugzinhos. Apertar o home aqui já era. Vamos à casa do Crank. Fazer o que na casa do Crank? Comprar a chave deste mundo. Tá, tchau, tchau. No próximo vídeo, galera, eu vou mostrar pra vocês os itens, tá? Os Squawks. O Elixir do macaco e tudo mais. Então vamos à fase 4 do mundo 6. Boulder Hollow. Alguma coisa vai rolar. É isso aí, Decaidido, estamos juntos, vamos lá. Vai, garoto. Beleza. Chega nervoso, filho. Sopra o catavento aí. Pra descer a plataforma. Suba. Bateu, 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 bateu.
Ah, sabia que ia rolar alguma coisa. Sai daí, jovem. Toma muito cuidado com essas terrinhas. As terrinhas apontou ali, podem crer que vai descer uma pedra dessa espinhosa. Pegamos a letra K e aqui o bônus. Esse bônus aqui é aqueles bônus, né, cara? Fácil pra caramba que você pode se ferrar em apenas um pulo. Deixa embaixo, eu pego depois. Um garoto, um menino. Joia. É isso aí. Você é o DK muito foda. Nossa, primeira peça de 7 da fase. Não. Sai. Sai daqui. Cara, deu um lagzinho. Sai daqui, ô Yoshi pescoçudo. Bateu aqui. Segunda peça. Soprou. Bananita. Passou ligeiramente perto essa, hein? Ah, tomei. Droga. Calma. Aqui. Coração. Boa. Lagzinho, tá dando lagzinho, lagzinhos. Aqui. Moeda. Olha onde tá a planta aqui. Só pode ter uma peça, né? Claro. Terceira peça ali. E aqui, ó, checkpoint do porquieto. Ajuda aí. Pegar a letra O. Espero que não esteja dando lag mesmo, cara. Seja só essas partezinhas que tá dando umas travadinhas bem, bem de leve. Espero que seja só isso, né? Olha aqui no cantinho. Soprou, pegou moeda. Muito, muito legal isso, ó. Isso é uma junção 3D aí com 2D, cara. Muito, muito legal. Essa parte da fase. Sai daqui. Beleza. Olha o que temos ali. Você acha que não vai ter nada aqui? Ah, fenomenal. Aí, quarta peça. Aqui, toma cuidado. Sabia, cara. Ainda bem que tem outro Dido aqui. Sai. Beleza. E aqui a letra N. Bateu, desceu. Moeda de novo. Ai. E aqui, quinta peça. Tranquilo, vamos lá. Sai, filho. Checkpoint do porquito. Sai daqui, Yoshi pescoçal. Some. Abaixe. Pois aqui. Abaixa, filho. Cara, eu achei que eu ia tomar dano. Que caca. E aqui, sexta peça. Só falta mais uma, hein. Aqui é tenso. Vai, desce, desce. Posso perder o dedo aqui. Tranquilo. Vamos pegar a letra G. Palavra Kong completíssima. Bater aqui. Aqui, galera, é o seguinte. Desce aqui. Vamos, vamos. Tranquilo. Vai, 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 vai. Esse é o DK, cara. Bate. Desce no rasante. Vai, garoto. Sai. E aqui a sétima peça, tudo feito, tudo completo. Vai, segura, segura, segura. Vai, garotão. Vai. Beleza. Tudo completo na fase. Vamos tentar pegar. Olha! Vou ficar esperando ali, não. Tava descendo uma bola ali, cara. Tava descendo uma bola espinhosa ali. Palavra Kong completa. Frutinha feita. Beleza. Volte ao penhasco. DK.
Próxima fase é a fase que abrimos. Precarious Plateau. Fase 5, né? Mas eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí pra dar aquela força. Favorite também o vídeo, que você me ajuda mais a divulgar esse vídeo pra todos do YouTube. Nossa, falei tanto vídeo agora que até... né? Dá aquele seu like, seu gostei aí embaixo pra ajudar a divulgar. E é isso, galera. Aqui é o Bruno Broly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de The Cow Returns aqui em Cliff, Penhasco. Vamos continuar, que nós estamos bem, né, cara? Tchau! Tchau!